apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Isso aí, meus queridos. Muito obrigado por todos os likes desde já e por todos os comentários. Se você é novo no canal, se inscreva, ative o sininho e faça um tour no canal que tem muitos vídeos bacanas aí. Temos de miniaturas, de carros, de jogos de Fórmula 1. Estamos recheados de coisas boas para vocês. A nossa comunidade está repleta de coisas bacanas. Temos fotos de carros, fotos de miniatura. Dê uma olhadinha na comunidade. Não se esqueça de dar uma olhadinha lá. E temos a nossa playlist aí no YouTube também, que tem vários vídeos aí bacanas. Tá bom, meus queridos? Agora vamos ver essas belas miniaturas 1x32. Esta é uma Z4 BMW. Muito top, hein, galera? E esta brancona aqui, vocês já devem conhecer muito bem, que é uma Mercedes CLS63 AMG. Galera, essa BMW Z4, ela tem... Tá, 231 cavalos. Desculpa, cara. Eu dou risada. Vocês viram a tremedeira aí na tela? Essa minha cachorra não deixa eu gravar vídeo, mano. Ela me atrapalha. Tá me irritando já essa cachorra. Faz uns 10 minutos que eu tô tentando acalmar ela pra conseguir gravar o vídeo e ela não deixa. E se eu fecho a porta e deixo ela lá fora, vocês não têm noção. Ela faz um escândalo. Terrível essa cachorra. Mas vamos tentar retomar. Dá pra deixar eu gravar, ô cachorra chata? Ela tem 231 cavalos, o motor dela é um 6 cilindros em linha, é um 3.0 24 válvulas. E este modelo, galera, é baseado no 2002, e mais ou menos a primeira geração durou aí de 2002 a 2008. E esta nossa amiguinha aqui, como eu já falei, essa Mercedes AMG, o motor dela é 5.5 V8. Biturbo, olha só, galera, que legal. De 557 cavalos. Bichinha é potente. Ela começou a ser fabricada a partir de 2012. Bora lá mostrar essas miniaturas 1x32 em detalhes para vocês. Olha o detalhe dessa BM, galera, que top. Ó. Duplo escapamento ali, dupla ponteira, né? Um charme, fala a verdade. Blacklight, símbolo da BM. As rodinhas. Ó, um símbolo da BMW. Aqui na lateral também temos outro símbolo da BM. Muito show essa BM, né? Ó. Aqui os faróis de milha dela. Entradas de ar. Ó por dentro, que legal, galera. Deixa eu ligar a luz aqui. Olha. E ela abre as portas. Só as portas, tá, galera? Tem umas 1x32, igual eu mostrei, abre tudo. Essa só abre as portas. Olha que legal essa lanterna, né? Laranjinha. Contorno aqui muito legal, né? E aqui, ó, parte WZ4. Da China, nossa amiguinha. É, vamos ver agora esta AMG. Bonita, né? Aqui, olha lá, marcando na porta. Na porta não, né? Na paralama aqui. Ó, o V8 biturbo. Nossa, as rodas que bonita, né, galera? O modelo coupé, né? Que ela dá aquela
caída aqui, né? Muito legal. Tem teto solar, olha que barato. Olha que legal aqui também, ó, né? Escrito aqui a MG, que legal. Por dentro, será que tem alguma coisinha bacana? Vamos colocar uma luz. É. Por ser uma por 32, né? Não é tão assim detalhada. BM até é um pouquinho mais detalhada por dentro. Ela abre as duas portas, como vocês estão vendo, e solta também, tá, galera? Lá o duplo escape. Na parte de baixo. Da China também. Bacana, pessoal. Eu acho que... Ah, ela tem um. Ela tem um tipo. Aqui, ó. Um retrovisor lá dentro também, de acrílico. Legal, interno. Bem bacana. A BMW eu não vi. Vamos ver se ela tem também. Deixa eu ver se ela tem aqui. Acho que não tem, não. Se tinha, deve ter quebrado. Não tem nome. Bom, é isso aí, meus queridos. Deixa eu colocar aqui, né? Nossas. Uma compete com a outra, né? A BM e uma Mercedes. 1x32. Muito legal esses carritos, né, galera? Quem gosta de colecionar aí, são muito legais. Meus queridos, é isso aí. Só tenho a agradecer a vocês. E assim que chegarmos a 10 mil inscritos, vamos estar fazendo um sorteio lá pelo Instagram, tá? Então é importante, eu sempre deixo todos os meus vídeos. Quem assiste aí já sabe que eu sempre, a maioria das vezes, falo isso. Eu deixo meus vídeos aí, galera. Eu deixo o link do Instagram, tá? Então é importante vocês estarem curtindo a página lá para poder participar do sorteio assim que chegar a 10 mil inscritos, tá? Aí eu vou... O que eu vou fazer? Até um inscrito me deu uma sugestão. Vamos supor, vou fazer enquetes lá no Instagram. Vocês preferem uma miniatura? Mas isso eu vou colocar lá, tá? Em votação. Temática, né? Tipo Caça Fantasma, De Volta para o Futuro, 1x24. Ou uma personalizada, que seria uma miniatura lisa, né? Com o emblema do canal, o nome do canal, minis.car. Seria uma miniatura, deixa eu pegar aqui. Vamos supor, esse Camaro aqui, né? 1x24. Pega um Camaro desse e aqui na porta coloca canal do YouTube minis.car, né? O símbolo do YouTube e o minis.car personalizado. Entendeu? A gente vai fazer esse tipo de votação. Também é qual o tipo de miniatura, né? 1x24, 1x43. Só que 1x43 não dá para personalizar, é muito pequeno. Então, quanto maior, é melhor para estar fazendo isso. É o ideal mesmo se ganhar a miniatura com o nome do canal, é melhor 1x24. Tá bom, meus queridos? Ficam com Deus, abração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Fui!